vídeo de hoje será mostrando montuários, gente. Eu trouxe aqui umas lines que eu acho que todas estão líquidas por causa do calor, não é mesmo? Algumas dessas eu fiz aqui no canal, acho que a maioria também. E algumas eu fiz em casa mesmo. E todas, eu acho que tem todos os tipos de slimes aqui. Tem clear, tem milk, tem fluff, tem cloud, tem... E tem gloss. Mas vamos lá, gente. Eu vou tirar essas coisas. Ó, eu peguei esse pote de vidro. E se nunca vender esse, só eu tenho outro pote ali. Então é isso. Nossa. Bom, gente, olha, eu vou começar com essa. Que ela é uma clear. Que eu fiz um vídeo, mas esse vídeo acabou não postando. Eu acabei não postando. Mas ela tá muito boa, olha. Eita. E ela, eu tava testando cores. Mas vou fazer de novo esse vídeo. E essa não tá tão derretida. Mas é isso. E ela é clean. Bom, a próxima é uma crunch. Ai. Ó. Miçangas. Faz muito tempo que eu fiz ela. Olha, gente. Ela tá muito fininha. Ela tá boa. Eu vou colocar aqui. Ó, tem essa azul, que é uma butter. Ó, gente, a próxima vai ser essa aqui. Ela está muito linda, que eu fiz num vídeo. Que é slime de menino dessa menina, mas assim, não tem muita importância de cor, né? Aí eu misturei as duas cores e ficou um roxo super lindo. Mas olha isso, gente, ela tá muito linda. Olha os glitters. Maravilhoso. Gente, se você tiver mais slime aí mole, ela não está, tipo, podre. Por causa que quando... Quando eu tava começando a fazer slime, as minhas slimes também ficavam líquidas. Eu pensei que eu tava podre e saía jogando fora. Mas não, gente. É porque é assim mesmo. É por causa do calor, é assim. Derretidas, mas é só você colocar a tiradeira que ela vai virar mais slime de volta. Tá? Porque aqui é tipo uma cola, né? Não é mais slime. Bom, vamos para a próxima. Que ó, ela tem muito glitter. Prata e ela tá. E ela é rosinha, super fofinha. E eu tenho outra dessa sem glitter. Então, por isso eu misturei essa. Quase que eu já tenho outra mesmo. Não precisa de duas. Tem essa aqui que eu também fiz no vídeo. Que é o vídeo de... Que eu coloquei muita bola de isopor no mais slime. E eu peguei a base. Eu... Sem as bolinhas. Que é isso? Ela tá meio esquisita, não sei porquê. Mas vamos colocar. Ela tá uma textura muito simples, né? Não sei explicar, não. Ó, coloquei aqui. Ai, gente, que meu ver, falando nisso. Olha, fica muito boa. Espera. Vamos para essa aqui, que eu fiz em casa, mas eu fiz uma parecida aqui no canal, que é de Natal. Que se você não viu, vai ver. Que eu fiz no saquinho. E ficou mais bonita que essa. Ficou muito linda. Vou misturar essa. Ela tem lantejoulas e ela é clear também. Essas slimes eu assim, muito gosto, porque elas que tem clear e tem branca. E elas duas juntas e não gosto. Vamos para a próxima, que é essa roxinha que eu não lembro o que eu fiz com ela. Não sei se coloquei pendum. Não sei. Ela tá muito boa. E eu vou colocar toda ela. Essa aqui eu não queria misturar muito, por causa que ela tá uma textura muito boa. Mas, gente, não tem que dar dó, né? Porque eu tenho muito slime. E mesmo misturando essas aqui, sobra muito slime. Aqui no total eu tinha 210 slimes. Aí aqui eu acho que tinha 61 slimes. Eu tô misturando 61 slimes. Então é muito slime. Mas sobrou 100 slimes ainda, 100 e pouco. Então,
que eu fiz Mariel. E ela deu muito, gente. Olha isso. Mariel, essa. Minha mãe nunca ia botar muito. Mas ok, vai, faz parte. Beleza. Tá vendo mesmo? Acho que eu tenho um design, tá muito bom, gente. Tá fazendo isso, tá vendo? Eu não sei porque, mas as minhas saem muito rápido. Mas enfim, né? Tomara não vi com o tutorial, eu gosto. Ok? Vamos pra próxima, que é essa branquinha. Que eu fiz no vídeo, que eu acho que eu não percebi. Ai, meu Deus. Já, eu vou lá na escola, tinha medo da escola. Mas ela tá muito linda. Cadê mais? Vai precisar. Não tem problema. Quem é essa parte aqui? Gente, que bacana. Vamos pra próxima, que é essa aqui também, roxinha, que eu não sei como que fizeram. Mas essa aqui tá muito. Ó, que tipo, esse vento. É muito linda. É a mais linda de todas. Vamos pra próxima. Vou pegar essa aqui, ela é gigantesca, mas eu fiz na Copa do Brasil. Enfim, gente, vocês vão ver. Ai, meu Deus, eu vou ficar, gente. Que é legal. Ela ainda tá meio sobrevivida. Vamos. Mas eu fiz pela Copa, mas presente, deixa eu ver. Vamos para a próxima, que é na Chloe. É na Frosch, na verdade. Como eu odeio slime derretido. Assim, ela não tá tão derretida. Tá. Tá bem tudo dentro. E ó. Uma Frost. Vamos para a proximita. Essa daqui, gigante. Que também é com a cola. Que eu fiz um vídeo. Também é com a cola Scott. Com massa de UVA. E olha isso, gente. Olha, gente, eu coloquei aqui mais perto pra vocês. Vocês verem de pertinho como ela está. Ela está muito arco-íris, olha. Muito bonita. Mas ela está muito líquida, né? Agora a gente vai mudar pro outro pote e já voltamos. Olha, colocamos em outro pote bem maior. Pra ficar melhor, né? Olha, eu vou pôr a próxima aqui, essa azulzinha. Pera, vai pegar a azul. E minha mãe vai ajudando. Pera, mas antes de você misturar, você vai ver o pessoal. E olha, gente, eu tô muito bonitinha, né? É uma azulzinha assim, beautiful. Olha, tem essa aqui também, que ela também tá molinga-linga. Bem molinga. Ah, gente, aí minha mãe abriu todos os potinhos, viu? Por isso tá aberto já. Acabou-se o que era doce, gente. Então vamos misturar. Ai, meu Deus. Eu vou colocar um pouco de Borix. Ela tá muito por dentro, né? Que ela virou o quê? Cola. Né? Então vamos colocar Borix. Ó. Peguei o Borix. A gente joga por todo canto. A gente vai mexendo, gente. Botei as duas mãos em jogo e espero não me arrepender. Olha, tem slime dura. Eu queria que ela ficasse uma glossy, mas eu acho que ela não vai ficar. Olha, ele faz dois. E ó, eu como ela toda. Geralmente, gente. Ah, só me deixa com você. Então, assim, deixa eu lá. Ó, gente, eu ativei ela. Ela está muito boa. Mas eu acho que ela precisa mais ativar. Então, como ela tá ficando um pouco mole com o Borax, então eu vou colocar escura. Mas primeiro eu vou botar ela na mesa. Vamos lá. Olha, eu vou botar bem devagarzinho. Aí depois eu vou fazer um alimento ASMR, faz que eu adoro ASMR.
tórax. A espuma é a mesma lá. Na Fluff de Gucci. Então, primeiro eu vou colocar a espuma. Eu vou colocar toda, tá? Mas eu tenho uma metade. Ah, olha aqui, eu fiz o coração não detectado, mas eu fiz e um circulão, entendeu? Agora a gente vai mexer. Ai, meu Deus, que delícia. Deixa eu pegar aqui, porque senão se cair no tapete, tem um tapete aqui embaixo. Minha mãe aqui, ó. Mas esse é o meu celular, queria usar hoje, ainda não tinha. Não vai dar. Rimou. Ai, gente, vai me fazer uma bagunça, né? Fazer uma bagunça gostosa. Vai. Ó, a gente vai pegar todos os cantos pra não sobrar nada. A gente vai mexendo. A espuma também dá uma ativada. Então vai melhorar e vai deixar mais durinha. Tem uns 10 quilos, né? Dei um susto, né? Dei. Ó. Vou mexendo. Faz o pop-up, não dá pra ver, né? Porque hoje é muito grande, mas faz um pop-up. Então, gente, já foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, fiquem com vocês pra fazer mais esse tipo de coisa, misturando slimes. Aí eu posso misturar por lá. Misturando só gloss, misturando só crunch. Deve ser muito legal fazer esse vídeo. E é isso, gente. Ó, um beijo. Tchau. E onde?